Não. Olá, que tal a todos? Ai. Olá a todos. Desculpem, não posso vê-los muito porque a luz está muito forte aqui em cima da gente. Boa tarde. Essa é uma iniciativa que nós tivemos no Comitê de Programa do Fórum Técnico para este ano, para, como dizemos no Uruguai, para, bom, para deixar as coisas um pouco mais quentes e também para acordar um pouquinho, fazer com que o pessoal acorde um pouco. A ideia é que saiamos um pouco do formato de palestra ou de aula, porque nós queremos ouvir o que vocês têm a dizer. Talvez entre todos possam compartilhar alguns problemas, algumas ideias sobre ataque de DDoS ou de distribuição ou negação de serviços. Para começar, eu gostaria de comentar com vocês alguns números. Justamente ontem tivemos uma reunião da comunidade do Lac Cécert e numa das palestras nos diziam que de 23% a 49% de todo o tráfego de internet num só dia, de 23% a 43% temos tráfego malicioso. Fortinet também dava esses números, dizia que o impacto econômico de um ataque de DDoS por agora pode significar entre 20 e 40 mil dólares para uma organização. E se vocês pensarem nos custos de downtime, de tempo de inatividade, se pode calcular entre 140 mil e 540 mil dólares por causa do tempo de inatividade. Depois tivemos uma apresentação feita por John Brown, com o Tim Curry, que está hoje aqui com a gente. Da Tim Curry, nos aproximaram, nos deram algumas cifras para a região e nos deixaram pensando. Isso foi ótimo. No ano passado, apenas no primeiro semestre, eles detectaram 57 regiões diferentes da América Latina e do Caribe ataques de DDoS. Então, isso significou 2.694 SNs atacados, mais de 750 mil ataques durante o primeiro semestre de 2023. O maior foi de 75 mil pacotes por segundo, o que significou 765 gigabytes por segundo. Também nos deram os números de Argentina e Brasil, que foram os países mais atacados com ataques que duraram entre 5 e 15 minutos. Então, antes de passar aqui as perguntas disparadoras, que o Wesley vai soltar aqui aos poucos para que a gente vá compartilhando entre nós as experiências, também vai contar o que significam esses números na vida cotidiana, na nossa vida cotidiana. A ideia desta conversa, desta mesa redonda, é poder falar sobre esse assunto. E a questão dos ataques do DDoS tem um impacto grande na sociedade, na vida pessoal de cada um de nós. Quero lançar uma pergunta aqui, que levante a mão todos aqueles que têm filhos. Quem de vocês tem filhos? Vejo que muitos, 50% talvez, têm filhos. Então, vamos supor que numa situação hipotética, totalmente hipotética, que o seu filho esteja internado num hospital esperando um transplante de coração. E toca o telefone, o teu telefone, e dizem, temos um doador. No entanto, eu preciso aguardar um pouco, porque o sistema de transferência de órgãos entre hospitais do mesmo país, que é totalmente interconectado em linha, está sem funcionar, não está funcionando. E o motivo para que esse sistema esteja dessa maneira, não esteja funcionando, é justamente por um ataque de DDoS. Como vocês se sentiriam sabendo que um filho seu pode perder a oportunidade de receber um coração por um problema de ataque de DDoS? Os ataques de DDoS ocasionam ou geram impactos excessivos
na sociedade. Sabemos que hoje temos os números do Frida, das outras entidades que avaliam a penetração da internet, e já faz muito tempo que o serviço de conectividade é indispensável para que possamos viver. Se voltarmos um pouco no tempo, há 3 anos atrás, no olho do furacão da pandemia, no meio da pandemia, as pessoas só podiam, a maioria só podia trabalhar, estudar e se distrair usando serviços de conectividade. Quantos deles foram afetados por ataques de DOS? Queremos trazer aqui, logicamente, temos o apoio de vocês e queremos que vocês compartilhem as suas experiências para que vejamos como estão lidando com essas situações. Aqueles que já receberam ataques, os que nunca receberam ataques, estão se protegendo, estão preparados, prontos para uma possibilidade de um ataque de DDoS? A primeira pergunta, a primeira coisa que nós gostaríamos de ouvir de vocês é a resposta a que tipo de problemas vocês enfrentaram nas operações por causa ou como consequência de ataques de negação de serviço. Os dois microfones estão abertos. Eu gostaria de ouvir vocês. Aproveitem que o Arturo está passando e pode pegar o microfone. Apenas um pedido a todos os que cheguem, que se identifiquem. Assim, todos os colegas aqui e remotamente vão poder conhecê-los e vão poder interagir. Eu sou o Andrés do Brasil, da Rede Nacional do Desenvolvimento. Desculpem pelo meu portunhol. Quando falamos de denegação de serviço na rede acadêmica do Brasil, temos equipes para mitigar os ataques, temos um grande backbone. Mas uma coisa que você disse é que o impacto é muito grande. Na Rede Nacional do Brasil, temos uma rede de medicina que interconecta todos os hospitais, as universidades, e diversas vezes, quando há um ataque nas salas de aula, ou, por exemplo, algumas cirurgias que são realizadas e que são prejudicadas, quando as pessoas não podem assistir suas aulas. Então, creio que para isto é um problema que aconteceu alguns anos atrás em LRNP, e creio que para evitar estas questões não é somente necessário comprar equipos para mitigação, hace que é necessário que as equipos hagam o trabalho básico de filtração, de anti-spoofing, por exemplo, como disse John Brawl ayer, no nosso LaxiCerts. Então, creio que, como disse, é um problema que afeta todas as pessoas, não somente o provedor de acesso ou a rede afetada. Todas as pessoas, como os alunos que não podiam acender as aulas, os alunos que estavam transmitindo também a aula, não podem assistir. Pero, somente isso com comentário. Gracias. Gracias por seu ponto de vista. Obrigada pelo seu ponto de vista. Ouvimos mais atores da comunidade. O que o nosso amigo contou, André, é muito importante porque as redes acadêmicas, redes universitárias sofrem esses impactos. E como nós já comentamos, o serviço de conectividade é de conectar pessoas. Trata sobre isso. Quando sofremos qualquer problema que faz com que essas pessoas fiquem desconectadas, isso realmente tem o seu impacto. Boa tarde. Sou Júnior Coraça, do Telecom Brasil, no Brasil. Vou tentar falar em espanhol, porque acredito que aqui todos falam esse idioma. Nós somos uma empresa de serviços, temos um Scrubbing Center e fazemos ataques de DDoS. Eu posso falar nesse assunto com propriedade, porque eu tenho muitos cenários de ataques. Precisamos fazer uma divisão em 2 pontos. O primeiro é a mitigação. O segundo é como fazer para que o seu provedor não seja
um atacante. Então, o spoofing é o primeiro. Mas estamos todos aqui, falou-se muito sobre spoofing, mas ainda temos muito, esse é o maior problema. E ainda temos um problema muito difícil de mitigar. O que ataques UDP com spoofing são muito difíceis de ser mitigados. Então, esse seria o primeiro ponto. Não é suficiente com que todos, ou um provedor muito pequeno, fazer o seu trabalho, nós fazermos nosso trabalho, também os grandes carriers fazer. Aqui é o problema, ou seja, na Ásia, na China, no Japão, na Rússia, em todos esses países, nós temos muitos vetores de ataque, causando muito prejuízo aqui no Brasil. Eu sou do Brasil, nós tivemos, desde o ano passado, um aumento muito grande de todos os ataques de DDoS às redes. Provedores pequenos, grandes, muito grandes, todos sofreram com os ataques que tivemos. Nós temos uma mitigação de DDoS e implantamos algumas isso nos sistemas dos nossos clientes, teremos alguns dados que podemos compartilhar sem problema. Mas o que, que acontece? Só um provedor muito grande que tem muitos downstreams, como 150, por exemplo, foi atacado em todos os seus ASNs ao mesmo tempo. Isso gera um tráfego perto de 1 terabit por segundo. Não é um ataque que leva muito tempo, não, dura 3 ou 4 minutos, passa 1 hora e começa de novo, mais 3, 4 minutos. Mas agora, neste momento, estamos tendo outro problema de ataque, que é o ataque TCP. Quando se tem, por exemplo, uma banda pequena, como 100 gigas, já é suficiente. Um ataque TCP são 200 milhões de pacotes por segundo. Não há roteador ou router que possa fazer, dar conta disso. É um problema? Claro que é um problema. Mas é um problema de todos. Dos provedores que são atacantes e também daqueles que recebem o ataque. No Brasil, a questão não é se você já foi atacado ou não, é quando você será atacado, porque em algum momento isso vai acontecer. Primeira coisa que eu digo aqui é todos devem se proteger de alguma maneira, tenham seus filtros, seus black holes, um upstream que pode fazer uma mitigação de ataque para vocês, porque em algum momento vão ser atacados de DDoS, infelizmente. Esta é a realidade no Brasil hoje. Muito obrigado pela sua... que você trouxe aqui, Júnior, e eu quero aproveitar esse ponto que você trouxe. Os ataques de DDoS existem porque esses pacotes saem de algum lugar. O principal problema que nós vemos hoje é que, indiscriminadamente, alguns ISPs, por não terem boas políticas de segurança, deixam com que esses pacotes falsificados, que são pacotes com origem espoofada, saiam de suas redes e suas redes passam a ser vetores dos seus ataques. As infecções, os zumbis, os bots, tudo isso vai continuar existindo, mas se fizermos uma zona militarizada e não deixarmos que esses pacotes saiam da rede, o impacto nas redes vizinhas será muito menor. É importante também ter alguma medida de proteção, porque é melhor ter um seguro de saúde e não precisar usá-lo do que precisar usá-lo e não ter esse seguro. Boa tarde, José Cotua, do Chile. Quero comentar 3 casos que eu tive que enfrentar. E como estão mais ou menos solucionados. O primeiro é com telefonia IP, servidores Linux. Nós recebemos ataques fortes, não tão fortes, mas muitas tentativas de denegação de registro ou de chamadas, ou tentativa de registros fraudulentos.
E o que que nós fizemos? Além de proteger os serviços que não precisam sair para a internet, que fiquem dentro com IP privada, mas quando temos que colocar a central telefônica na internet, lançá-la na internet, o que o próprio Linux fizemos foi o seguinte: o próprio Linux tem ferramentas para fazer firewall, mas o que conseguimos foi aplicar a técnica de dropping do pacote antes do seu rastreamento. Depois que já faz o rastreamento, que o sistema rastreia o pacote, o mal já está feito. Então, quando largamos o pacote antes, NBP Table, NBP Chimes, se faz uma cadeia chamada tabela RAP, que é antes do tracking, o CPU, diante de um cenário de ataque, diminui, em contraste com como é feito quando é feito nas cadeias normais, que o CPU dispara. Segundo ponto, porque muitos ataques de tentativa de SSH, os DNS também, é muito comum que eles recebam ataques distribuídos pelos DNS, sejam ataques aos DNS, e a mesma coisa fazemos a filtragem no sistema operacional. Em IPv6, considerando que temos muitos IPs, o que nós fazemos são três coisas. Um, reservamos alguns prefixos que não publicamos na internet. O que eu faço com /32, eu divido em 6/36, reservo 1 ou 2/36 e não publico esses na internet. Passam a ser prefixos seguros. E quando tem um ataque a um prefixo, eu mudo os IPs dos servidores. Quando tem autoridade, é um pouco delicado. É preciso esperar esses tempos. Mas em determinados lugares, com pontos de saída na internet, temos vários DNS. O que que fazemos? Colocamos no DNS endereços IPs de vários segmentos que apontam para o cliente. Se me atacam por um IP, eu tenho que baixar esse prefixo por uma saída e ter outra saída que não está sendo atacada. Assim, eu resgato o serviço. Depois, desacoplamos o IP que damos ao cliente do IP que usa o servidor para fazer a atividade. Aí conseguimos nos proteger um pouco mais. Isso somado às regras do firewall, pré-conexão, algumas proteções adicionais, como não aceitar pacotes que sabemos que são destrutivos. Outro tipo de ataque que nós detectamos é o ataque aos roteadores de borda. SCH, muita tentativa de tráfego indesejado. O que fizemos aí foi, no caso de IPv4, quando possível, nós reservamos um /24 ou vários /24, quando possível, para que quando tenhamos um ataque e tenhamos um prefixo, usamos o /24, mudamos o NAT dos clientes para que saia com um prefixo novo. Baixamos o prefixo que estava sendo atacado e baixamos um novo. E a outra técnica que aplicamos é que temos na seção BGP o mesmo prefixo. Tiramos por uma borda com o provedor e também o tiramos de um data center. Quando estão atacando o nosso prefixo localmente, quando não temos largura de banda para enfrentar, a gente baixa dali e subimos no data center. Aí pode ser 40 GB, 50 GB. Depois eu trago o tráfego que eu considero que é crítico por uma VPN ou por uma conexão um pouco mais segura. Um pouco o que a Cloudflare está fazendo agora, só que manualmente. Basicamente, as técnicas que usamos giram em torno de ter respaldo, redundância de IP, sites. E precisamos estar detectando esses ataques e movendo prefixos de um ponto ao outro. Ou tirar o prefixo por uma BGP para um data center. A troca de tráfego também ajuda um pouco, porque pode baixar o prefixo do seu provedor, mas pode deixar na troca de tráfego. E se você tem conteúdo, ainda resta alguma coisa ali enquanto o ataque termina. Entre outras coisas, é como nós podemos resolver esse problema. Muitíssimas graças. Muito obrigada.
Um comentário antes de oferecer a palavra a mais alguém. Você falava, enquanto você falava, nós do Milagnic, do CECIRT do Milagnic, publicamos no relatório de segurança que existe no Milagnic, que muitas vezes os técnicos que operam as redes não conhecem esse relatório, porque o Milagnic entram os administradores e, de repente, aí eu faço um chamado à ação para que procurem esses relatórios e, se vocês não são os responsáveis pela administração das infraestruturas, que levem os relatórios a quem possa fazer alguma coisa. Porque nós temos, por exemplo, ali, a gente publica Open Resolvers versão 6, abertos para o mundo, e todos sabemos que os servidores que são mal configurados são usados para atacar outras infraestruturas. Isso fora a questão de que ocasionam, de que geram problemas, conduz a que esses recursos acabem em listas negras. Por que que eu falo isto? Porque nós ali publicamos recursos de internet que têm esses problemas e explicamos como eles precisam ser configurados para que fiquem bem configurados e que os servidores fiquem fechados. Uma outra coisa é que nós, no CECIRT do Lagnic, temos uma rede de sensores para os membros que podem se instalar nas redes dos membros para portas SCH-22 e porta 23 também. E o que tem de bom é que vocês acessam um dashboard e tem muitas informações que são úteis e para que serem proativos. E também para o que ele referia de falar, bom, está acontecendo isso, esse atacante está entrando usando esses links. E eu posso transferir essas informações aos sistemas de monitoramento de forma a evitar ser atacado por uma botnet que esteja tentando, ou algum indicador de compromisso que eu possa colocar no meu sistema de monitoramento. Será que você quer acrescentar alguma coisa? Caso contrário, oferecemos a palavra ao próximo. Boa tarde, eu, David, da Colômbia. Nós, da TV Mais, faz pouco começamos a oferecer serviços de colocation e hosting e a gente se tornou um provedor de trânsito faz pouco tempo. E ao oferecer esse serviço, percebemos que nossos ataques de DDoS aumentaram em 1000%. O maior que tivemos foi faz 2 meses, quando atacaram o hosting de um CDN de TV e literalmente derrubaram tudo. Acabamos assim no chão, por falar assim. Era a primeira vez que a gente enfrentava um ataque desse tipo. Saturaram uma porta de 100 gigas e os equipamentos realmente foram derrubados. Eu lembrei de uma coisa que falavam, tudo estava no modo incêndio, não podia se fazer nada, os equipamentos saturados. A única opção era desplugar e ver o que estava acontecendo. E a única solução foi que as comunidades de Black Hole de BGP foi a única solução que conseguimos ter. Nossos provedores de trânsito também não conseguiam. Eles falavam, esse já é seu problema, nós não podemos ajudar, mas as comunidades nos ajudaram com alguma coisa que foi possível mitigar e aos poucos fomos aprendendo. E o segundo caso, eu também sou consultor para ISPs pequenos e percebemos que muitos ISPs deixam expostos muitos serviços que não devem estar expostos e recebemos muitos ataques de denegação de serviços de suas competências. Então, de fato, é um chamado para expor o mínimo possível a internet. Se não existe a necessidade de expor alguma coisa de seus equipamentos de borda para a internet, não faça e você verá que conseguirá dormir tranquilo. Muito obrigada a você por sua interação. Eu acho que é bom que você fique por aí, porque a próxima
próxima pergunta também vai ser boa para você. Você já referiu que faz uns 2 meses recebeu um ataque de negação de serviço. Quem aqui levante na mão recebeu algum tipo de ataque de negação de serviço, seja lá qual for, nos últimos 6 meses? Meu Deus. Por favor, diminua aqui a luz para nós, porque nós, os cegos do cenário, não conseguimos visualizar bem. Obrigada. Mais da metade da sala nos últimos 6 meses. A pergunta que talvez possa responder e também outros é a seguinte: qual foi o impacto financeiro desses ataques que vocês receberam? Aí, mais de um dos que levantaram a mão, se tiver uma estimativa de quanto lhe custou em dólares, quantos dólares gerou de perda esse ataque? Exatamente esse ataque que tivemos há 2 meses custou uma boa quantidade. Era um CDN de TV que não pode estar assim. Tivemos uma retribuição econômica, estivemos a minutos de validar umas apólices de descumprimento pelo fato que é muito complicado. Perdeu clientes nesse caso? Não, mas quase pela apólice, sim. Estivemos quase ali. Podem falar. Boa tarde. Meu nome é Jesus Arturo Pérez, professor pesquisador de Monterrey. Eu já faz 4 anos que estudo este tipo de ataques. Temos várias publicações e eu quis falar para fazer várias perguntas que eu acho que poderiam ser muito úteis para nós que trabalhamos nisso das universidades. A primeira é uma coisa que Júnior comentou e agora pode complementá-lo, e é se vocês estão em alerta contra ataques slow raid, porque os de alta taxa foram muito fáceis de identificar, que são quando derrubam seus sistemas, mas os de baixa taxa são mais difíceis de detectar. A gente usa modelos de machine learning e deep learning, os modelos de IA, para detectá-los. E quando sofremos um ataque de taxa alta, são fáceis de detectar com accuracy de mais de 99%. Agora, quando são de taxa baixa e fizemos implementações físicas, a taxa de detecção pode cair até em torno de 70%. Por isso, eu quis pegar o microfone primeiro para lhes perguntar se estão em alerta contra esses ataques de baixa taxa, porque possivelmente alguns de vocês que não levantaram a mão estão sendo atacados, mas com ataques de taxa baixa. Segundo, que tipo de ferramentas usam para detectar esse tipo de ataques? E terceiro, se alguém estivesse interessado em colaborar conosco, que fale, eu gostaria de dar uma bolsa a um estudante que esteja trabalhando para a minha organização, fazendo uma coisa em conjunto, e que pudesse, de alguma forma, ser útil o resultado do que nós fazemos nas universidades, eu ficaria feliz de cooperar. Tinha mais uma coisa que agora estou esquecendo, que eu ia perguntar. Bom, por enquanto eu acho que seria isso. Não sei se Júnior gostaria de referir alguma coisa a respeito dos ataques slow. Sim, esse é o intuito. Queríamos que se transforme num conversatório. Então, pode falar. Peço desculpas pelo meu espanhol, mas eu preciso tentar falar espanhol para que todos entendam, porque a maioria fala espanhol. Entendemos muito bem. Obrigado. Aí tem um problema, que é quando a taxa é baixa, nem se sabe que está acontecendo o ataque, mas é lento em alguns conteúdos. Tem um recurso que a rede não está funcionando bem e não se sabe qual é o problema. Então, para todos aqui na sala, se pudessem monitorar seus equipamentos, sempre façam monitoramento de pacotes. Tem um microchip na sua rede que tem algum problema, que tem lentidão, esse pode ser o problema, um ataque de taxa baixa. Uma outra coisa que eu quero falar, eu posso ajudá-los
podemos nos ajudar a trabalhar juntos para entender um pouco mais? Podemos, por gentileza, falar num outro local para trabalharmos juntos para isso? Já lembrei da outra coisa que eu queria referir. Normalmente, nós trabalhamos com conjuntos de dados do Instituto de Cibersegurança do Canadá, que se criam em ambientes controlados, muitas vezes com equipamentos físicos, mas num ambiente de laboratório. Para nós seria bem interessante ter um conjunto de dados real de tráfego que atravessa um IXP, um ISP, que pudessem salvar, pelo menos por um instante. Eu tenho isso agora e posso te dar, porque isso seria uma coisa que seria de bastante utilidade. Muito obrigada. Júnior, será que você pode compartilhar sobre os custos, sobre as perdas do seu cliente? Você... Sim, era sobre isso que eu queria continuar falando. O maior problema que tive no ano passado, quando os problemas é que só um provedor perdeu $80 mil mensais. Eu tinha muitos clientes e, devido ao problema dos ataques, não tem mais ou tem uma perda de $80 mil mensais, o que é muito dinheiro. E o principal problema é procurar ajuda depois do ataque. Aí é que é pior, porque uma mitigação, quando estamos sob ataque, é muito mais caro. Se tiver uma mitigação anterior aos ataques, isso é mais barato. Obrigado, Cotua. Achei muito interessante a intervenção. Jesus, do México. Que bom. A sua pergunta foi extraordinária. Eu trabalhei há vários anos num projeto bem semelhante. Eu acho que eu adoraria colaborar com esse projeto e falar de uma bolsa para um aluno do Chile sem problema. Mas eu queria assinalar o seguinte: nós desenvolvemos uma técnica justamente para lidar com esses ataques quase imperceptíveis. Veja o que fizemos. Usamos os logs do sistema, do CCH, os logs do Asterisk. Felizmente, todos os servidores podem mandar os logs a um sistema, a um servidor Syslog, por exemplo. O servidor Syslog pode guardar esses logs num grande SPS para fazê-lo rapidamente, porque estamos falando de milhões de logs a cada dia, a cada hora, e a análise disso tudo é complicada. Mas a gente começou a salvar esses logs no banco de dados. E aí um usuário tenta entrar e não consegue. Fica o log registrado, tal horário, um usuário procurou entrar e fica registrado. Procurou fazer uma ligação e não conseguiu e assim por diante. Se na MicroTik tem uma regra que bloqueia e faz o log, também pode mandá-lo num syslog e salva num banco de dados qualquer. Aí temos os dados em uma taxa muito baixa, porque se alguém vem procurar fazer o login e tenta 2 horas depois e 30 minutos depois, está tentando, e provavelmente as regras de firewall que temos é assim, em 1 minuto fazem 4 tentativas, bloqueia, mas como não fez mais do que um, não bloqueia. E aí fica então alguém que está incomodando, a gente não percebe e fica ali. E pode continuar a tentar. Então, o que a gente fez foi, adicionalmente, geramos uns automatas que a cada tanto tempo vão entrando no banco de dados e vão lendo os logs e vão procurando padrões. E aí, então, pode falar, bom, hoje um IP fez 100 tentativas no dia, tentativas de chamadas ou tentativas de login no MicroTik, no servidor FTP, qualquer serviço. Então, esse automata vai, com uma configuração específica, vai detectar padrões e vai mandar alertas. E esse mesmo automata, quando percebe um padrão que é danino,
vai via diferentes vias, SNMP, TCH, impactar o equipamento onde detectou esse padrão e fechar o ciclo. Então, um ataque de baixa taxa pode, depois de determinado tempo, terminar sendo bloqueado. É como o que nós denominamos Log Inspector. Essa foi uma das técnicas que usamos. Para resumir, a gente salvou os logs no syslog, ele mandou para o banco de dados, depois temos esse automático que vai analisando permanentemente, vai ler os registros, vai analisando e se detecta qualquer coisa, informa o registro de padrões de incidência, pode mandar um e-mail, um WhatsApp, mas o que é mais importante é que entra no equipamento, atua, bloqueia, baixa portas, serviços e assim por diante. Mas o trabalho não avançou muito, ficou bem rudimentar. Seria bem interessante poder aprofundá-lo. Muito obrigado. Obrigado pelos seus dados. Seus dados foram muito importantes. Nick BR, infelizmente não vou conseguir me expressar em espanhol. Eu coordeno um programa chamado Programa por Internet Mais Segura, do NIC BR. São várias áreas do NIC que trabalham nesse programa, principalmente com a parte de educação, né, e transmitirmos para a comunidade as melhores práticas de segurança que devem ser adotadas. Nesse programa, eu tenho uma atividade, né, que eu queria trazer para vocês aqui como contribuição, que eu faço contato direto com provedores, né? E eu converso com eles sobre a adoção das melhores práticas de segurança. E o que eu vejo, tá, é que poucos implementam os filtros anti-spoofing. Muitos não entendem a abrangência, a importância dos filtros anti-spoofing e das estatísticas que eu tenho, né? Tem muitas poucas medições contra o CAIDA, né? Existem, né, várias ações aí, mas poucos entendem. Então, esse é um ponto muito importante. Precisaríamos trabalhar para a comunidade implementar os filtros anti-spoofing. É a raiz do problema, né? Um outro ponto que não foi mencionado aqui, parece uma coisa mais administrativa, tal, né? Mas assim, pontos de contato. Tá? Eu percebo que a comunidade não conversa, tá, via aqueles pontos de contato que temos disponíveis, né, no Abuse, por exemplo, do Ruiz. Tá? Por quê? Porque nós temos um projeto grande, né, inclusive do CERT BR, de notificações informando quais são os endereços IPs que estão com serviços abertos. Tá? E no começo do programa a gente teve uma redução grande, tá, dos problemas, porém agora está difícil diminuir. A gente chegou num limite assim que tá difícil diminuir. Estão pensando em outras ações, tal, né? Mas uma coisa também importante é que muitos provedores não leem e-mails. Eles não têm processos para receber um e-mail e fazer tratamento dessas mensagens. E isso é fundamental. Tá? Então, eu queria trazer essas duas contribuições. Tá? Uma específica técnica, que é referente à implementação dos filtros anti-spoofing, muito importante, e tratamento de mensagens de abuso. É muito importante isso. Graças, Gilberto, por tu. Muito obrigada, Gilberto, pelas suas informações. Quero aproveitar esse momento para reforçar um ponto muito importante que o Gilberto diz. Tudo que está envolvido em ser um sistema autônomo, ter titular dos recursos da internet, vai junto da manutenção da segurança, vai junto de poder oferecer recursos, os recursos que devem ser usados, e também manter a internet segura. Isso significa estar a par de todos os e-mails recebidos que vêm dos certs, dos certs, e agir. Não é pegar esse e-mail e mandar para
para o lixo, ou não, ou barra diagonal, não, é uma, não se deve fazer isso, é um esforço conjunto, depende de todos nós para a redução desses problemas. Eu continuo precisando de alguém mais que me possa dizer qual é o impacto financeiro de ataques de DDoS, dos que receberam ataques, só dois tiveram impactos financeiros? Ou não foi possível avaliar esse impacto financeiro que talvez tenham tido? E perda de clientes, porque o impacto financeiro do, bom, do serviço ocioso, tempo de inatividade, é um serviço que eu não presto, mas se eu tenho uma corrida de clientes que vai para a concorrência, eu perco clientes. Tivemos um relatório de um membro que estava sofrendo ataque de distribuição de serviços, e sua grande preocupação era que muitos clientes saíam correndo para a concorrência. Agora, há pouco alguém disse, temos pequenos SPs que são atacados pela concorrência para tirar deles os clientes, ou seja, o que acontece nesses casos? Quanto significa para um negócio a perda dos clientes? Talvez eu tenha que fechar a minha empresa. Adiante. Sim. Wesley disse agora, muita gente talvez tenha tido, mas talvez não saiba o número assim, não tenha um número assim disponível. Mas eu gostaria de fazer o seguinte comentário. Eu sinto que é o que eu vi na América Latina. Quando vocês têm que movimentar o tráfego, bom, agora estamos usando as redes sociais, os próprios clientes estão passando a informação. Os clientes dizem, olha, estou atacando lá. Eu sinto que o cliente latino-americano é muito solidário. Eu vi que o cliente acaba entendendo, ele liga, informa um problema, reclama, mas ele custa muito chegar, sair daí para ir para um provedor, porque ele tem que receber uma oferta, assinar um DNA, mudar o DNS, mudar o IP. Muitos clientes usam os IPs dos seus provedores, e como esses incidentes acontecem em horas, dois dias depois já acabou. Acabou tudo, a raiva passou, o problema passou, então não houve um movimento importante de um cliente para um provedor por causa de ataques de DDoS. Eu convido você a ir ao Brasil. Os ataques, às vezes, duas semanas, três semanas. E o movimento de clientes é muito grande. Júnior disse que um dos seus clientes perdeu $80 mil de faturamento mensal. Nós tivemos um cliente que foi atacado durante dois meses contínuos. Isso coincide com os dados que Graci trouxe. Graciela disse sobre o Brasil, e a Argentina, isso tem muito a ver com o que ela disse no início. Tim Curry me mostrou esses números, mas lembrem o que eu disse, o que dissemos, as organizações que foram afetadas entre $350 mil e $450 mil por tempo de inatividade, downtime. Então, o problema é, nós precisamos ter alguma forma de medir o custo da não operação. Nós devemos levar isso em conta. Por quê? Vou fazer uma pergunta a vocês. Quem de vocês pediu orçamento para melhorar a segurança ou contratar pessoas específicas que atendam questões de segurança nas suas organizações e não conseguiram convencer a alta gerência para obter esses recursos? Alguém, isso aconteceu com alguém aqui, com ninguém? Que ninguém levante a mão é um sintoma claro de que não estamos nos preocupando muito, não estamos procurando profissionais de segurança. Esse é um assunto que eu não estou levando em conta quando estou operando os sistemas. Hoje em dia, é um must em qualquer organização, pelo menos, ter um especialista que esteja atento a isso. Em segundo lugar, vamos dizer que eu quero colocar recursos para isso. Com quem eu justifico? Preciso justificar? Numa empresa sem fins de lucro, não sei, tudo bem, mas numa empresa que imagino que vai viver dos lucros, como eu justifico a alta gerência que é necessário que eu invista em segurança? Eu preciso ter números. E os números são números.
Eu tenho que saber calcular esses números. Temos uma pergunta aqui que veio no painel do Q&A, alguém remoto, já vou dizer a você qual é. Ivete Soriano Cruz, nos serviços de saúde pública da CDMX, Cidade do México, tivemos problemas de ataque ao correio institucional, apagando toda a informação dos usuários da sua bandeja de entrada e saída. Portanto, só conseguimos recuperar 20% das informações dos usuários das 16 jurisdições sanitárias, clínicas e centros de saúde. Isso é grave. Aproveitando esta questão dos custos e perdas, eu não sei como funciona em todos os países, mas em alguns países eu tenho experiência por ter já estado nesses países. Eu sei que o Brasil é assim, o México é assim, outros países também. Vai depender de quanto tempo um usuário fica sem serviço. Então, ele, na certa, vai poder pedir um desconto na sua cota mensal, na sua mensalidade. Isso já tem que calcular na perda. Se 10 mil usuários pedem desconto porque tiveram um tempo de inatividade de 15 minutos, como isso vai afetar o movimento financeiro do negócio, da empresa? Deixo isso a vocês como um exercício para que vocês saibam calcular esse custo, essa perda financeira, esse prejuízo quando vocês recebem ataques de DDoS. Muitas mãos foram levantadas aqui na hora da pergunta de quem tinha recebido ataques nos últimos 6 meses. Desses, quem usa soluções de mitigação ou proteção anti-DDoS? 2, 3, 4, 5, 6, 7... É um número que preocupa realmente, se possível, esses 7 ou pelo menos a metade deles, porque isto é uma mesa redonda, eu não quero ficar aqui conversando, falando sozinho. Vão até o microfone, temos poucos minutos, mas cheguem perto do microfone e contem a solução que vocês estão usando. Todos precisamos, aqueles que não levantaram a mão, para que saibam que solução podem usar e para que se protejam antes de serem atacados. Sim, boa tarde, eu sou Sachá, da Fundação Desenvolvimento Humano. Eu queria dar um exemplo também de casos de emergência. Quando houve a pandemia, muitos dos serviços educacionais foram feitos online. E um ataque de DNS agudo, muitos que estavam tendo aulas, não puderam continuar as aulas. Depois da pandemia, já em 2023, também houve... Nos 4 cenários vinculados aqui para exercício, um deles era da cibersegurança. Por exemplo, ataque a empresas, ataque cibernético a empresas. Queria deixar isso como exemplo. Boa tarde, sou o Luciano Santos, de NZ. Nós utilizamos uma solução de mitigação da Hilde em alguns clientes. Temos gente aqui como o próprio Júnior, que oferece solução. E a solução tem que ser contratada antes, porque a implementação leva tempo. Então, se você começa a sofrer um ataque e precisar contratar e implementar, você vai gastar no mínimo 2, 3, 4 dias para colocar ela operando. Enquanto isso, seus clientes vão saindo. Porque o cliente, ele espera um dia. Se ele tiver mais que um dia de problema, muitos deles começam a procurar a concorrência. E a melhor solução começa com a prevenção em casa. Então, se a gente começa a adotar o filtro de anti-spoofing e nós não sermos vetores, além de não ativarmos isso nos nossos amigos, nos outros que estão aqui, nós também diminuímos nossa área de exposição sobre os ataques. Muito obrigado. Alguém mais? Sim, adelante. Muito obrigado. Sim, Graciela. O que eu queria dizer é que temos aqui o John Brown, do Tim Carey. Eles têm soluções também para ajudar as organizações a mitigar ataques, há soluções gratuitas também. Como temos pouco tempo, não temos muito tempo já. Mas se puderem agora no intervalo conversar, chegar perto do John e conversar com ele. Aqui está John. O Tim Carey é uma organização que colabora muito com todas as comunidades.
para oferecer uma internet segura. Portanto, aproveitem. Último comentário. Gustavo Arantes, de Gion Network México. Usamos Routeware regularmente para proteger-nos contra DDoS, Redflow, para reduzir o tempo de resposta aos clientes. Então, tem vezes que as soluções são, temos que pagar um pouco para poder, mas às vezes também tentamos fazer com que o cliente se sinta mais seguro. Isso ajuda a monitorar os pacotes e exigir também das operadoras camada 1, camada 2, que também tenham a proteção básica, pelo menos, para que os clientes estejam mais seguros. Obrigado. Olá, infelizmente meu espanhol é muito ruim, então vou falar em inglês. Eu sou John Brown, do Team Camry. Eu vou falar da perspectiva da tecnologia. Os ataques de DDoS é um problema de todo mundo, não é um problema da vítima, porque há muitas vítimas. Se o cavaleiro aqui, à minha esquerda, está sendo atacado, ele é uma vítima, com certeza, mas se eu sou o seu provedor da internet, eu também sou uma vítima. E se ela é minha provedora da internet, ela também é uma vítima. E a máquina, o host, que está sendo usado para um ataque de amplificação, como amplificação de DNS, NTP, eles são também vítimas. O ISP dessa máquina também é uma vítima. Então, quando falamos sobre de quem é o problema, o problema é de todo mundo. Então, hoje, ele é a vítima de todo o tráfego, mas amanhã ele pode ser também a vítima, porque há um computador na sua rede que é a fonte de um ataque contra alguém mais. Quando falamos sobre o custo do DDoS, como nós convencemos os gerentes a gastar dinheiro nisso? O custo não é apenas o consumo de largura de banda para o usuário final, é o custo do trabalho para todas as pessoas que estavam falando antes sobre o ataque de 2 meses atrás. É o seu custo, o custo dele, o custo dos seus colegas de mitigar, de descobrir qual é o problema, como mitigar o problema. É o custo da largura de banda que está sendo usada. Alguns terceiros que contratam a largura de banda, o contrato é de acordo com o uso. Então, se você passa de 1 gigabit, por exemplo, que é o que você contratou, você é cobrado adicionalmente. Agora, você tem um custo adicional por causa do ataque. Também quero dizer que o custo é o custo da experiência do cliente. O seu cliente agora está tendo uma péssima experiência na sua rede. E eles vão falar sobre isso também com outros. Você vai perder essa reputação positiva que você tinha no mercado. Há muitas camadas de custo que entram num ataque de DDoS. Eu sei que nós estamos ficando sem tempo, mas quanto ao spoofing e anti-spoofing, existe a prática 38, BCP 38, que já está aí circulando há mais de 20 anos. Por que vocês não estão implementando, francamente? O RP é uma forma simples de proteger a borda da sua rede, de enviar pacotes de spoofing. Então, isso é algo que todos deveríamos estar implementando hoje. O Reino Unido, há uns anos atrás, disse que o governo do Reino Unido não iria comprar acesso à internet de ninguém que não pudesse provar que bloqueavam esses problemas com spoofing, ou seja, redes spoofiadas. Então, se vocês querem entrar no Reino Unido, vocês têm que provar que vocês não permitem a passagem de pacotes spoofiados. Isso talvez a gente tenha que adotar nesta região. Esses pacotes spoofiados, se a gente faz com que eles desapareçam, os problemas vão desaparecer também. Há ataques de inundação, mas, por exemplo, se nós temos o tipo de ataques volumétricos de amplificação, também são outro problema. Não vou falar sobre a minha empresa agora, não vou fazer propaganda, mas se quiserem me procurar, eu estou aí nos corredores.
Muito obrigado pelos seus pontos. Eu gostaria... Temos alguma pergunta remota? Muito em breve. Bom, meu nome é Juan Carlos Marques, trabalho para a Cabase e eu tenho que acompanhar o desenvolvimento dos pontos de troca de tráfego do interior da Argentina. Só para um comentário, eu não trago mais soluções, apenas perguntas. Acho que a questão dos ataques de DDoS é algo que veio para ficar e vamos ter que lidar com isso daqui para frente. O desafio que nós temos como comunidade da internet que compartilha esses espaços, em primeiro lugar, é o trabalho de conscientizar todo mundo. Esse é o mínimo que, qual é o mínimo que nós temos que ter configurado nas estruturas que temos para a partir de uma base comum, que todos tenhamos o mesmo, trabalhar a partir da comunidade para determinar as medidas mais efetivas a aplicar e começar a exigir também aqueles que nos vendem serviços que incluam uma forma de securizar-nos. Por exemplo, falo especificamente das carriers. Todos sabem que há provedores que vendem serviços de TIC que custam tanto. Se você quer securizado, sai X, esse mesmo X mais um. Então, exigir que os provedores de serviço nos deem essa ferramenta e não acostumarmos a uma economia low cost. Apenas isso. Vamos ver se conseguimos ver aqui. A pergunta remota, não sei por que não aparece o painel de perguntas no Zoom. Vamos responder essa pergunta que está no painel de Q&A em outra oportunidade. Vamos pedir que o staff nos envie. Ah, aqui apareceu. Vamos ver. Só 5 minutos mais. Não aparece nenhuma pergunta ainda aberta na sessão plenária. Muito bem, eu gostaria de terminar aqui esta mesa redonda, me apossando de uma expressão que o John usou na sua, quando falou no microfone. Quando estamos sofrendo um ataque de DDoS, todos somos as vítimas. Todos. Então, é uma tarefa conjunta, uma tarefa de todos nós, para que possamos reduzir e mitigar. Esta mesa redonda foi apenas o início, um pontapé. Temos a lista de discussão do LACNOG, de segurança no LACNIC. Estão todos convidados a se registrar nessas listas para que juntos possamos trabalhar por uma internet mais segura, uma internet com menos ataques de DDoS, e que esses ataques não afetem não só os nossos negócios, mas que não afetem a vida das pessoas e a convivência social que nós temos, e além de toda a responsabilidade social envolvida num serviço de conectividade. Muito obrigado a todos que se aproximaram ao microfone. Foi realmente uma contribuição excelente. Grace, quero agradecer a todos. Realmente estamos muito contentes com a participação. Nós tínhamos um pouco de ansiedade. Foi uma tentativa que fizemos, uma boa tentativa. Estão convidados a compartilhar conosco no programa, o programa de FTL para o próximo FTL, que será no ano que vem, algum tema que possamos levar adiante como debate. E convido todos vocês a que estejam interconectados. Surgiram projetos muito bons. Obrigado a todos. E terminou o FTL. Por enquanto, bom, consideramos encerrado o foro técnico do LACNIC. Agradecemos a todos os oradores que passaram e apresentaram seus trabalhos. Realmente, isso é o que a comunidade LACNIC faz, o que torna essa comunidade tão forte e resistente. Temos 30 minutos, na verdade, um pouco menos, 12, 22 minutos
para o intervalo do café, voltando às 16h30, hora